Fê, terminei o roteiro. Já dá pra gente gravar. E você não vai acreditar como tem dicas legais sobre manoplas. A manopla é mais um daqueles componentes que muitos ciclistas não dão importância, mas que podem mudar a condução da bike para melhor ou para pior. Hoje você encontra dezenas de modelos de manoplas com cores diferentes, formatos e preços bem diferentes. Vai da mais simples até os modelos com mais funções, como essa da Syncros, que tem trava das suspensões e controle do canote retrátil preso no anel de fixação. Sabia que o diâmetro da manopla interfere no seu desempenho ao pedalar? As cruiser, as beach bikes costumam vir equipadas com manoplas de diâmetro um pouco maior, porque são bikes para usar no plano, no litoral, por exemplo. E é confortável você pedalar com a musculatura da mão mais relaxada, ela um pouco mais aberta. Mas na hora de fazer força, na hora de dar um sprint, pegar uma subida, você vai sentir mais dificuldade, porque é difícil vencer essa espessura da borracha e manter a mão fechada. Tem que fazer bastante força. Agora o oposto, as manoplas finas com um diâmetro pequeno podem não ser tão confortáveis quanto as mais grossas, mas sem dúvida nenhuma são as que oferecem maior controle da bicicleta ao ciclista, porque a mão fica muito fechada, os dedos contornam totalmente a manopla, você tem mais controle da bike aplicando menos força, porque a mão está bem fechada. No cross country, as manoplas finas são maioria. Elas podem ser assim, em borracha, ou modelos como esse, em gel, que quando você aperta ela cede, ela afunda mais fácil, ela não oferece muita resistência e você consegue aplicar bastante força. E já vi também muitos ciclistas nas provas usando a fita de guidão, que é para bicicleta de estrada, só que na bicicleta de estrada o guidão tem o diâmetro maior, e quando você coloca essa fita em um guidão de 22 milímetros, como é o das mountain bikes, ela fica bem fininha, dá para sentir até as irregularidades do piso. No bike trial é a mesma coisa, quanto mais fina a manopla, melhor o controle, a gente consegue segurar mais a bike, porque nesse esporte a gente aplica força demais na manopla, porque estamos segurando o nosso peso, o peso da bike e a inércia, né? A força da manobra, dos saltos, por isso elas desgastam tão rápido. É importante também você conhecer o grip da manopla, ou seja, quanto ela gruda nas mãos, né? Já que tem manoplas para usar com e sem luvas. Com a luva, você já tem o benefício do material de construção já ser mais grudento, né? Então já é uma ajuda a mais. Mas basicamente é assim: vai pedalar sempre sem luvas, use uma manopla mais espumada, porque ela consegue enxugar o suor da mão e continua aderente, já que a mão suada numa manopla de borracha pode ser bem escorregadia, por isso essas você deve usar a luva. Antes de existirem manoplas assim, com anéis de trava, a gente amarrava a manopla com arame de aviação, porque na aviação todo parafuso e porca é amarrado para não soltar. Então a gente colocava, né, esse arame em três pontos e tinha até um alicate especial que deixa esse torcido, né, esse enroladinho muito perfeito. E depois com o alicate de bico a gente virava a ponta para dentro da borracha para não machucar as mãos. Outra solução da época e que funciona até hoje é usar o laquê para fixar as manoplas, para evitar que elas fiquem girando ou mesmo saiam do guidão. O laquê, isso mesmo, laquê de cabelo, é um spray que você usa para fixar o cabelo. A gente jogava no guidão e antes que ele secasse, você rapidamente encaixa a manopla, porque depois que seca, meu amigo, tem que muitas vezes cortar com estilete para tirar do guidão. Eu fazia tudo isso aí na minha época do BMX e também no começo do bike trial aqui no Brasil. E por falar em BMX, sabia que essas orelhas aqui são herança das manoplas do motocross? A
As manetes e o acelerador das motos de cross são volumosos, aliás, antigamente era até mais do que hoje. Então, manoplas com orelha fazia todo sentido, né, para você não encostar nesse equipamento e não machucar a mão, furar toda a luva. Aliás, as orelhas dessas manoplas no motocross são maiores, né? Eram maiores do que essa daqui, que essa aqui já é uma para BMX mesmo. Então, é uma coisa grande. E como a BMX sempre teve a proposta de parecer com a moto de cross, fez todo sentido manter a manopla assim, com a orelha, e é assim até hoje. Eu peguei a chegada do BMX no Brasil, e naquela época as peças eram caras, muito difíceis de conseguir, inclusive as manoplas. E a solução que eu e a molecada fazíamos na época era comprar manoplas de motocross, que já tinha bastante no mercado, inclusive coloridas. Só que tem um detalhe, o lado direito, que é o do acelerador, ela tem um diâmetro maior, porque vai encaixado nessa peça. O outro é comum, a mesma medida de um guidão até hoje. Então o que a gente tinha que fazer? Comprar dois pares, descartar essas duas do acelerador e usar as outras duas finas para conseguir uma boa fixação no guidão. E ainda saía mais barato do que trazer uma de fora. Lembrei de uma outra coisa interessante que eu fazia e acho que muita gente deve ter feito também, né? Na década de 90 surgiu o mountain bike aqui pra gente e o BMX já estava consolidado, né, há muitos anos, então já tinha peças, né, manopla era mais fácil, mas do mountain bike não, era tudo novo, principalmente se você quisesse uma manopla colorida ou um pouco mais longa, você tinha esse recurso, comprava uma manopla de BMX como essa aqui, cortava a orelha fora e colocava, né, usava no mountain bike, assim você conseguia fazer até combinação de cor com outras peças. Olha só que curioso, algumas manoplas têm lado para você usar, lado esquerdo, lado direito e também parte que fica para cima e parte que fica para baixo, como essa, que ela é plana em cima, onde a mão apoia, e embaixo tem essa grade em alto relevo, ela é toda tracejada, que é justamente onde os dedos ficam e aí aumenta o grip, ela agarra mais. Eu peguei várias manoplas para mostrar para vocês e vou falar as principais características de cada uma, inclusive o diâmetro, né? A gente vai medir. Mas acho que essa aqui eu nem vou medir, né? Porque ela é largona, assim, uma manopla boa para passear, tipo cruiser, né? Seria muito bom usar esse tipo de manopla numa bike elétrica, por exemplo, porque pode enfrentar subidas pedalando sentado, então não altera muito a posição da mão, a pegada. Olha só, alguns fabricantes estão poupando nosso trabalho, você não precisa chegar na loja com paquímetro, né, para verificar isso. As embalagens já trazem a medida, essa aqui tem 30.5, 30 milímetros, 31,5, 33, essa aqui é uma das mais grossas, essa aqui diz aqui na caixa 30.3, mas na prática elas têm, quando é fininha, cerca de 29 milímetros, essa aqui eu medi, eu vi que tem 28. E as mais grossas têm 35 ou mais, né? Chega a ser bem desconfortável em certas situações, de tão aberta que fica a mão. As manoplas ergonômicas são bem legais, muitas vezes elas copiam fielmente, né, o desenho da mão, até com esse fundo aqui, aqui é uma elevação e tem essa área mais larga, só que elas são muito boas para você instalar e usar nessa posição. Por exemplo, se você vai pedalar mais tempo sentado, você deixa na horizontal, né? Você pedala assim. Só que para pedalar em pé, ela já não fica tão confortável, porque você não pode girar a manopla e corrigir, né? Então, em pé, ela ficaria idealmente instalada nessa posição, mas não fica, ela tá assim. Então, você acaba torcendo, corrigindo a posição, né? Torcendo aqui o pulso para se ajustar ao formato da manopla e acaba ficando com dor no pulso quando pedala em pé. Tem modelos ergonômicos como esse da Synchros que já tem o bar end, né, junto aqui com a manopla, né, essa barrinha vertical que você usa para descansar a posição, né, tá segurando aqui, você troca um pouco de posição, é mais confortável, dá uma relaxada, principalmente quando é uma pedalada mais longa. E é ideal para você sprintar pedalando em pé, você segura aqui e consegue colocar bastante força, eu já usei por um bom tempo. Outro recurso legal que tem nas manoplas de hoje são as tampas de acabamento, né? Porque manoplas assim, fechadas, com qualquer pancadinha já corta, né? Já fura. Às vezes a bike cai no chão,
Já destaca totalmente, faz um furo aqui perfeito. E com as tampas isso não acontece. Mesmo que a bike caia, o visual vai ser sempre o mesmo, né? Pode ficar um pouco ralada, mas ela continua lá firme, né? E lembrando que esse tipo de acabamento surgiu no BMX na década de 80. Eu estava aqui pesando as manoplas mais por curiosidade, né? Inclusive algumas embalagens até trazem o peso. Mas claro, as mais leves são aquelas totalmente de espuma, depois as de gel, depois as comuns, né? De borracha, com anel, com dois anéis, e as mais pesadas são as ergonômicas, né? Com ou sem barende, porque tem muito mais material. E eu tenho uma aqui simples, barata, que é muito pesada, é um tijolo. Ela pesa 3 vezes mais que uma que tem aqui, mesmo usando dois anéis. Agora, sem dúvida nenhuma, essa aqui é a mais leve de todas. Aliás, ela é bem diferente, né? Eu nunca tinha visto assim. Ela tem a textura da fita de guidão da bicicleta de estrada. Inclusive, vem na caixa um trechinho pelo lado de fora para você sentir, porque isso vem fechado, vem lacrado. Pesa só 11 gramas e é bem legal. Como curiosidade, olha só essa manopla da década de 70 que a gente via em muitos tipos de bike, né? Não só de adulto, mas também de criança. Tem esses relevos que não encaixam muito bem, né? Você não acha uma posição, teria que ficar procurando a posição ao segurar. E ela é de plástico, bem curtinha e já devia ser dura antigamente. Agora, 50 e tantos anos depois, tá uma pedra, né? Mas é claro que não é essa que você vai comprar, né? Então, eu espero que essas dicas te ajudem a achar a sua próxima manopla e a gente se vê por aí nos próximos vídeos. Valeu! Peraí, peraí. Nossa, tô suado, né? Fui pro Himalaia. Vai. Qual que é o Isso coro? na mão é álcool, não é suor, hein? Como suar no estúdio, né? Gravando vídeo. No bike trial é a mesma coisa. Quanto mais fina a malopla. Malopla. Or malopla. Que essas aqui furam com qualquer pancadaria. Se tiver briga, É a bom que. manopla fura. Aí nesse caso de briga, é melhor usar de borracha só. Você joga nos outros, não dói, né? Porque aquela que tem o anel depois No fica. caso da pancadaria, é melhor usar de borracha. Fazendo aí. Eu estou montando aqui um Eduardo Mãos de Manopla. Quer me ajudar? Ah, eu estou até derrubando. Você consegue pegar as coisas com isso? Eu pego, fácil. Ué, nem é que consegue, né? Agora, deixa eu pegar uma ferramenta aqui. Cores diferentes, formatos diferentes e também preços muito diferentes. Vai das mais. Não virei. As peças eram muito caras, raras, difíceis de conseguir. Então a solução que a gente. Como curiosidade, olha só essa manopla. Eu já saí rindo, né? E como as BMX sempre tiveram a proposta de parecer com a moto de trial. Ai, meu Deus, de trial. Mas também eu não gostei do engasgo que já tinha rolado. Então, proteger as mãos, porque só de encostar, né? Aliás, é assim, né? É, eu achei estranho. Aí você consegue segurar a força que for sem ter que aplicar força demais nos dedos. Né? Acabei falando força, né? Periga isso aqui, hein? Tacar na cabeça do cara. É, plasticão, pá! Olha, cara.